with a slow motion crew, and we up in our growlings when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word. Fiz um docinho de banana pra comer com pão, gente. Pra aproveitar aquelas bananas, senão elas iam estragar. Uma geleinha de banana, ó. Só utilizo banana, açúcar e água. Daí passo no pão. Sempre deixo a televisão ligada agora de manhã pra gente se atualizar, né, com as notícias. E a minha casinha, ó, como é que tá, gente. A cozinha tá em ordem. Ontem eu limpei o chão, né? Olha, o chão tá bem limpinho. Aí eu preciso arrumar a cama lá, depois a gente vai arrumar junto. Aqui tá o café da manhã. Meu esposo tá tomando banho lá no banheiro. E daqui a pouco ele sai. E agora, como tá tudo organizadinho aqui, só esperar ele pra tomar café, eu vou sentar aqui no sofá e vou mexer um pouco no celular, relaxar um pouquinho. Que alegria passar mais um dia na companhia de vocês, que alegria. Meu Deus do céu, eu tô até... acabei de comer. Cafezinho tomado, gente, olha. Mesa já tem que arrumar, a gente arruma a mesa bonitinha, depois tem que arrumar de novo pra ficar limpa, né? E vocês, tudo bem com vocês? Minhas fofuras aqui comigo, né, em casa, aqui tá tudo ótimo, graças a Deus, tudo bom, tudo maravilhoso, na paz de Deus. Você que tá chegando de paraquedas aqui no canal, prazer, pega na minha mão aqui, ó, prazer. Eu me chamo Jennifer, esse é o meu canal Lar de Fofuras, aqui eu falo de faxina, minha rotina, fofurices e muito mais. Pra você não perder esse conteúdo legal, é só se inscrever no canal e também deixar o seu gostei. Gente, agora eu vou ajeitar as coisas aqui, lavar essa loucinha do café, guardar as coisas ali do café também. E meus amores do céu, essa noite eu dormi tão mal. Eu acordei 3 horas da manhã e não consegui dormir mais. Tá bem difícil esses dias que a gente fica em quarentena, porque daí a gente não cansa tanto. Cansa porque a gente começa a lidar na casa e tal. Mas assim, se você não ficar saindo, que nem eu saía bastante pra trabalhar, né? Porque eu cansei indo pra fora, saía pra trabalhar. Casa, direto, a gente fica meio que caduco. Mesmo não sendo grupo de risco, eu fico com medo pelas pessoas que eu amo. Eu me cuido por eles, não por mim. Eu acho que todo mundo devia pensar assim, a gente tem que pensar nas pessoas que a gente ama. Mas enfim, gente, não podemos pensar muito negativo também. Logo isso passa, logo isso vai embora. Jesus está conosco, Jesus ressuscitou para provar que a gente pode crer no amanhã, porque ele vive. Então vamos acreditar em Jesus e no poder dele nas nossas vidas. Não vamos nos preocupar tanto, não vamos deixar assim que essa ansiedade, esse medo, essa depressão tome conta. Porque nós temos um Salvador, nós temos quem cuida de nós temos um Pai. Então por que que eu devo me preocupar com o amanhã? Se eu tenho um pai que está cuidando de tudo pra mim. Não se preocupe, fofura. Tudo vai dar certo, tudo vem no momento certo. Tudo na vida da gente é assim. Às vezes a gente passa por turbulações pra depois a gente entender o porquê que aquilo aconteceu na nossa vida. Você pode até pensar assim, nossa, eu passei por aquele momento sozinha. Ninguém estava nem aí pra mim, chorei sozinha e tudo. Mas não, Jesus estava do teu lado, Deus estava contigo. Então eu quero deixar essa mensagem pra vocês. Acreditem, tenham fé, não percam a fé de vocês, porque vale muito a pena acreditar em Deus. Aqueles que acreditam e confiam em Deus serão exaltados. Isso é verdade, gente. Porque eu sei, porque eu confio a minha vida cegamente no Pai. Vamos continuar o nosso dia? Vamos, vamos, vamos. It's time to quit while we're ahead. Don't think like that, I will love you.
Ah, gente, o que, que eu uso pra limpar a mesa? O Aldi Blindex, tá? Teve uma fofura que me perguntou se como é que eu limpava as janelas. Eu utilizo esse produto aqui. Só passo o produto e vou tirando com pano seco. Quando a mesa tá muito suja, daí eu faço aquele esquema de pano molhado, esfregar e tal, de pano seco. Mas é tranquilo. Pano seco vai limpar bem. Deixa eu até pegar pra vocês verem aqui como é que fica. Pano tem que estar seco, gente. De preferência, microfibra. Os meus microfibra estão para lavar. Fica transparente o vidro. Com a mesa assim, gente, bem limpinha, parece que a casa inteira fica limpa também. O chão tá limpo, claro, mas a mesa estando limpa, nossa, pra mim é maravilhoso. Mas vocês estão vendo, né? Ficou bem limpinha. Prontinho, gente. Loucinha lavada, olha que beleza. Deixei os produtinhos ali em cima da pia porque eles estavam na janela, né? Só que na janela pega muito sol. Aí o que, que eu fiz? Deixei eles ali. Que fica melhor depois, ó, eu lavei o lixinho também. Aí depois, a hora que eu devolver o lixinho, eu coloco eles no lugar. Abri a porta pra entrar um ar, apesar de tá frio, tá bem frio hoje, gente, meu Deus do céu. Eu abri a porta aqui da cozinha pra pegar um arzinho, viu? Ó, o chão aqui da cozinha tá bem limpinho, tá uma beleza, gente. Graças a Deus. Ontem eu limpei, agora deixei a casa limpa, o chão limpo, né? Por que que o meu cachorro não gosta de ficar muito aqui dentro de casa? Porque ele é muito curioso. Né, meu amor? Filho, ele tava prestando atenção em alguma coisa que tava acontecendo lá no vizinho. Por que você não gosta de ficar dentro de casa? Ele quer estar aqui fora, gente. Tudo que acontece na rua, ele tá prestando atenção. Tudo. Né, meu lindão? E as pessoas passam, às vezes, e falam, nossa, que lindo, para mexer com ele, né? Meu Deus, esse bicho, muito oferecido, esse bicho. Muito oferecido. Gente do céu, tô com uma preguiça de arrumar essa cama, mas eu tenho que arrumar, né? Pelo menos deixar arrumadinha, não precisa deixar bonita, mas arrumadinha para o passar do dia, né? Então, vou fazer isso agora. And I've been chilling, watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our cloudlands when people change, but not us. And we just chilling, kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lose to my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, cause you got me haunting, haunting. Even if my jokes aren't funny, down, but I'll put the flame out. You can't get to me.
Throw your sticks and your stones. Go break all of my bones. You won't ache my soul. You can't get to me. And there is no barricade that I. To the ground, what goes around comes around. You won't put the flame out, you can't get to me. Say what you wanna say, go take it all away. But I'm here to stay, no, you can't get to me. And there is no. Gente, agora que eu deixei a casa mais organizadinha, agora de manhã ainda, acho que é umas 10 horas da manhã agora, nem olhei no relógio, vou olhar. Eu vou sentar no computador pra editar vídeos, gente, pra vocês, pra ter vídeo sempre. Tô me desafiando a postar todo dia, então eu tenho que ir firme, né? Então agora eu vou sentar ali, olha que delícia essa cama bem arrumadinha. Ai, meu Deus, gente. Vou sentar ali e vou editar vídeo, enquanto essa câmera carrega, porque, ó, apareceu ali, ó. Bateria baixa, então vamos editar vídeos e vocês ficam na carga. Eu já volto, um segundo. Terminei agora de editar, gente do céu, já é quase meio dia, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Meio dia 10, na verdade já é meio dia. E eu vou almoçar sozinha hoje, meu esposo não vem almoçar comigo, pãozinho, alguma coisa, depois eu faço janta pra nós. Porque eu vou ficar sozinha, daí eu desanimo, né? Gente do céu, também mereço descansar, né? Eu cansei um monte editando vídeos, aí comecei a fazer apostilas pros meus alunos, né? Que agora eles estão tendo videoaula. Não sou eu que dou as aulas, as videoaulas, são professores da SEED que dão, do governo aqui do estado. Só que a gente elabora as atividades. Daí elaborei 3 apostilas, nossa, tô super cansada. E agora eu vou deitar, já deitei um pouquinho, só vim contar pra vocês. Eu assisti algum vídeo, vou tirar um cochilo, puxei um pouquinho a cortina ali. Aí depois eu tenho que passar a roupa. E o meu esposo vai vir cortar grama também. Aí, então, é isso que eu vou fazer agora, gente. Ó, coloquei até uma meinha pra ficar mais quentinha. 2000 anos depois. Tão bom quando corta grama, né, gente? Ó, o que eu tô fazendo? Tô juntando esses matinhos que ficam entre as pedrinhas, ó. Que tem um monte pra juntar. Eu vou, juntar não, né? Arrancar. Grama cortadinha. Gente do céu, ficou uma maravilha aqui a grama cortada, já é tarde. Meu Deus, a gente trabalhou bastante, ó, só faltou juntar ali, porque o carro tava ali, tava pra cá. E a grama bem cortadinha, né, Zeuzinho? Venha dar tchau pras meninas aqui, que a mãe vai encerrar o vídeo. E quem vai dar tchau é quem? É você? Bom, minhas fofuras, eu vou encerrar mais um vídeo por aqui, aqui pra fora, com meu cachorro lindo. Vou aproveitar essa grama bem cortadinha, bem gostosa, pra eu brincar com ele, bater uma bola, jogar bolinha pro Zeuzinho. Vamos jogar uma bolinha, filho? O que você acha? Que ele tá cansado. Porque daí a gente tava cortando a grama, carpindo e tudo, e o bicho fica junto, né? Vocês já imaginam a bagunça que ele faz, né? Então, meus anjos, não mostrei muita coisa pra vocês nesse período da tarde, mas a minha manhã foi bem rapidona, não almocei, comi um pãozinho e lidei com as coisas de escola hoje também, editei vídeos, e essa foi a minha rotina. Então eu te agradeço por você assistir esse vídeo até aqui, até o final, deixo meu beijo. Fica na paz de Deus, viu, minha fofura? Até o próximo vídeo. Tchau!